Fermé ou... Qual o pessoal aí? O cozinheiro era um que mora aqui e um cara que tá com outro cara que na casa dela. Ah. Aí falou que eles dois, o Gui era um e esse cara aí que mora na casa dela. Essa é doida. Vai ele, pô! Pesado.
Né, sai daí. Thank you.
Comprar?
Gracias.